Em 2 minutos eu vou te apresentar uma plataforma que vai te pagar para você assistir vídeos. Inclusive, se você já faz isso aqui de graça aqui no YouTube, por que não recebeu uma grana por isso? Então essa é a proposta do vídeo. Se você quer ganhar dinheiro assistindo vídeos no YouTube, já metralha o botão gostei, comenta a sua cidade, eu vou ficar muito feliz de saber de onde que você está assistindo. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Essa é a plataforma que você pode começar a faturar hoje ainda. Ah, Rubinho, mas é inglês, eu não entendo inglês. Primeira coisa, botão direito, clica aqui, traduzir, coloca em português, pronto. Clica aqui no botãozinho inscreva-se. Você vai criar seu cadastro bem rapidinho. Vai chegar um e-mail como este aqui para vocês. Você vai selecionar ele, clicar no botão direito, vai clicar ir até para você já confirmar sua conta. Confirmou sua conta, você vai vir aqui dentro do aplicativo. Aqui no aplicativo mostra várias pessoas de vários lugares do mundo que está ganhando dinheiro, inclusive do Brasil. Várias ganhando dinheiro dentro desta plataforma. Como é que vai funcionar para você ganhar dinheiro assistindo vídeo e outras funções, tá? Fica ligado que eu vou te mostrar outras formas de você ganhar além de só assistir o vídeo. Olha só, aqui você vai escolher, tá? Marketing de vídeo, vai selecionar, vai aparecer tarefas como assistir vídeos no YouTube. Se você quer tarefas de se inscrever, você vai clicar aqui, aplique. Da mesma forma, vai aparecer aqui para vocês toda a instrução. Porém, o nível de emprego você vai começar com a opção iniciante desbloqueada. E de acordo com que você vai evoluindo, vai desbloqueando trabalhos que vão pagar bem mais para você. Comprometido, em 2 minutos, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você quiser mais dicas, se você quiser mais detalhes de como ganhar dinheiro nessa plataforma, comenta aqui embaixo, eu quero. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração e até o próximo.